Olá, eu sou Ju Fernandes e hoje eu vou te guiar nas 108 repetições do Ho'oponopono para o dinheiro. Esse Ho'oponopono é para desbloquear a sua vida financeira e fazer com que você tenha uma relação harmoniosa com o dinheiro. Esse Ho'oponopono vai te ajudar a limpar as emoções negativas, as crenças limitantes relacionadas ao dinheiro. A partir de agora, relaxe e preste atenção na minha voz. Caso queira, você pode repetir as frases junto comigo, em voz alta ou mentalmente. Vamos começar? Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor
me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado,
eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa,
sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo.